importante de elas estarem aqui hoje é de aprenderem já desde cedo, acompanhando o pai e a mãe, né? É, de serem missionários, de entenderem qual a função, o porquê de tudo isso. E de entender principalmente que Jesus veio aqui, ele foi o maior missionário e ele deixou o exemplo para cada um de nós. Atividades que eu vou realizar aqui tem a ver com inspiração para a juventude. Vou aplicar testes, por exemplo, de dons e de personalidade neles, para que eles possam descobrir mais de quem eles são. Vou falar de alguns desafios, por exemplo, urbanos que a gente tem. Nós vamos aqui amanhã fazer uma atividade na rua com a galera do Jovens Está Aqui. E a gente vai também combinar aqui, montar um projeto para que no ano seguinte a gente vai estar junto numa missão de longo prazo. Então tem muita coisa para acontecer aqui. As crianças estão realizando várias atividades aqui, de várias idades também, né? No caso, eu estou com um grupo de crianças entre 3 anos até 10 anos de idade. E aqui, o que nós fazemos? A gente chega, todo dia tem o louvor, que é uma parte comigo, o louvor e a parte espiritual. Hoje mesmo, agora, nesse momento, eles estão tendo um momento que é falando sobre missão. O que é ser um missionário? O que é uma missão? Para eles entenderem já desde cedo que cada um de nós podemos ser missionários desde pequenos, né? Outro grupo está na parte de artesanato, que cada momento a gente tem uma história especial sobre Jesus. E aqui vem falando sobre embarcando com Jesus. Então acho que isso é muito importante e eles vão aprendendo. Não só simplesmente falando, mas na ação também, que é o mais importante. Eu acho importante que jovens se envolvam, não só porque missão não tem idade, né? Mas porque na juventude a gente tem uma força, uma criatividade, que você topa certos desafios que talvez na velhice ou na melhor idade, vamos dizer assim, você não toparia. Então tem que aproveitar esse tempo. Não tem assim, quando eu me formar, quando eu tiver com dinheiro, aí eu vou fazer missão. Não, missão é todo dia. Então aproveitar a força da juventude, essa energia que eles têm e a criatividade tem que ser agora. Então missão não tem idade. Well, the main subject of this lecture this morning was about self-supporting work, supporting ministries. We are trying to encourage everyone in the world to do something in support of the Seventh-day Adventist Church for the souls that need to be won out there. This is why we exist. What is the importance of this kind of work? You know, there's no work that is more important. As far as I'm concerned, a person can never really be a Christian, can never grow as a Christian, maybe I should put it that way, if he doesn't go to work for the souls of men. Unless we become missionaries somehow, in some capacity, our spiritual experience will never be what it should be. Além deles aprenderem um pouco mais de quem eles são, a partir de uns testes que eles vão receber, no caso da juventude aqui, aprender mais dos dons que tem, das potencialidades, da vocação, como eles podem ser usados por Deus, meu sonho é que na segunda-feira ele já comece a pôr isso em prática, porque quando você toma consciência de quem você é, de quem Deus é, assim, não há nada mais segura para você servir a Deus. E também nós vamos fazer uma missão juntos. A gente vai cumprir aqui um compromisso que a gente vai fazer de no ano que vem, nas férias, a gente vai estar juntos servindo a Deus na Amazônia. Eu vim de Rondônia, Nova Brasilândia do Oeste. É a primeira vez que você participa de um encontro da fé? Sim. E o que você espera deste evento? Eu espero que seja maravilhoso, porque lá no nosso município, quando tem algum assim, evento da igreja, é maravilhoso. Então eu espero que aqui seja muito melhor. Como que você ficou sabendo do encontro da fé? Através do canal Novo Tempo. Legal! Através do nosso programa você viu? Isso mesmo. Eu resolvi vir, eu vi que era muito bom e falei, eu quero participar. Eu tinha vontade de conhecer Porto de Galinhas. Aí com esse evento me animou mais. Sim, é a primeira vez que eu estou vindo no Encontro da Fé. Bom, nós ficamos sabendo através do pastor da nossa igreja. E aí surgiu esse desejo de vir fazer parte, porque esse evento, ele já vinha sendo divulgado há muito tempo. E eu sempre desejei participar. Mas a oportunidade chegou agora, né? Então eu agarrei a oportunidade. Está sendo maravilhoso. Nós atualmente vivemos em Manaus, mas nós somos portugueses. E é a primeira vez que vocês estão participando do Encontro da Fé? É a segunda vez, porque o ano passado o Encontro da Fé foi lá em Manaus, no Tropical Hotel. E nós tivemos essa oportunidade de participar pela primeira vez, por isso agora é a nossa segunda vez. Além de ser muito bonito, porque temos que admitir que a paisagem é muito bonita, é muito bela, tivemos a oportunidade de desfrutar essa semana de Porto de Galinhas, em conhecer as praias aqui. E sendo aqui, foi uma oportunidade
também para nós desfrutarmos do local e agora desfrutarmos também de todos os testemunhos maravilhosos que estão a ser falados durante este evento. A senhora veio de onde, Vera? Curitiba. É a primeira vez aqui no encontro da federação? Não, já vim em outros encontros. Quais você já participou? Ah, já perdi a conta. O que é que está achando desse aqui em Porto de Galinhas? Ah, maravilhoso. Sempre, todos foram maravilhosos e esse também, né? Um sempre supera o outro, né? Fala pra gente o nome de vocês. Eurismar. Érico Ketzer. De onde vocês vieram aqui para o Encontro Nacional da Fé? Diretamente do Suriname. Eu vim de Belo Jardim, Pernambuco. Primeira vez que está participando do Encontro da Fé, como que ficou sabendo desse encontro? Ah, minha primeira vez, né? E eu vim a convite do meu pastor Eduardo Reis. E estou amando porque realmente são muitos projetos, muitos testemunhos. E com certeza eu vou voltar para a minha igreja, assim, né? Com muitas coisas para colocar mesmo em prática. E vai sair de, com certeza, renovada, né? Espiritualmente também. Excelente experiência. A gente ainda está no início do encontro, mas o que você espera para os próximos dias? E já imagina fazer planos para estar no Rio de Janeiro ano que vem? Ah, com certeza, já fiquei animadíssima, né? Porque a nossa igreja é muito organizada, né? Já apresentou aí os planos do Rio de Janeiro. Aí com certeza, se o primeiro foi maravilhoso, então com certeza no Rio de Janeiro vai ser inesquecível. Como vocês ficaram sabendo aqui do Encontro da Fé? Nós acompanhamos sempre pela internet, né? Aí nós providenciamos as reservas, era um sonho. Nós tivemos, o último encontro que a gente tivemos foi em Brasília, e para nós seria um sonho, né? Esse sonho está realizado, ouvir a palavra de Deus. Sou Lucas e nós viemos de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Meu nome é Natália. O Encontro da Fé está sendo muito legal, uma bênção. A gente já teve em alguns outros e esse aqui está especial. O pastor Mark Finley, muito abençoado, mensagens muito bonitas, a gente está gostando bastante. O lugar é maravilhoso, não tinha como ser melhor. A gente está aproveitando tudo que o lugar oferece. Vocês já participaram de outros eventos. O que esperam desse de 2016? Eu acho que a gente segue esperando na fé os projetos, os testemunhos, as coisas que deram certo, as demonstrações de ministérios fora da igreja, mas que estão ajudando a pregar o evangelho e abreviar a volta de Jesus.